Привет! Как дела? Меня зовут мистер Мада. Сегодня эта тема. Русский алфавит, урок 2. Olá, pessoal, tudo bem? Hoje nós temos mais uma continuação, entramos na continuação da primeira aula sobre o alfabeto russo, né? Vamos ver então a lição 2? Vamos lá, vamos continuar na lição 2, continuação da primeira parte, vamos lá. Русский alfabet. Русский alfabet. Nós nos preocupamos apenas com o som, não como a letra é pronunciada, mas sim como é o som daquela letra, né? Então, vamos fazer isso agora de novo, rapidinho aqui, para a gente continuar com as outras partes que também são muito importantes, né? Vamos lá. Então, nós pronunciamos como? Como se fosse com a letra E atrás, né? Quando for consoante, tá ok, pessoal? Então, vamos lá. A, B, V, G, D, Y, Yo, J, Z, I. Aqui nós temos, né, o I para uso em ditongo. Nós temos aqui a vogal átona, um I bem, bem rápido. Nós temos K, L, M, NE, O, P, RE, C, T, U, FE, RE, C, CHE, XE, XE. Aqui nós temos aquele sinal para indicar que há uma pausa na palavra, é algo muito raro, né? Geralmente não existe hoje mais no russo, é raríssimo. E aqui nós temos U. Aqui nós temos a letra que indica, um sinal que indica que o som anterior ele é suave. Nós temos E, U, IA. Então vamos ver agora letras incomuns com sons também incomuns, pelo menos a maioria deles, né? A maioria desses sons, a maioria dessas letras, aliás. Vamos dar uma olhadinha então, vamos lá. Então nós temos aí o U, né? Pronunciamos U, Lyubit, Lyubit, som U, Lyubit, som Ya, Ya, Simya, Simya. Nós temos aí o som Yo, Yo, e xio, e xio. Temos marido, muj, j, muj, muj, muj. Então nós temos yu, ya, yo, j, c, c. Balnitsa, balnitsa, hospital, balnitsa. E temos chilaviek, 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 homem, ch, ch. Então nós temos lyubit, simya, e xio, muj, balnitsa, chilaviek. Então, só para chamar a atenção aqui, notem que, como nós vimos na aula anterior, né, quando o E é átono, geralmente ele é pronunciado quase como se fosse um I, né, simya, mesma coisa aqui, né, e xio, e xio. E a mesma coisa como aqui, ó, o O, quando ele é átono, ele é pronunciado quase como se fosse um A. Balnitsa, balnitsa. Veja o som aqui do lado, né, pessoal? Ok? Mesma coisa aqui também, ó. Chilaviek. Ok? Então, nós temos aí as palavrinhas, né, que não são muito importantes agora, o importante é o som, né? Mas se você também puder lembrar das palavrinhas, é muito bom, né? Então, eu tenho Yu, Lyubit, Ya, Simya, Yo, Ishio, J, Muj, C, Balnitsa, Ch, Chilaviek. Então nós vamos agora para as letras incomuns com sons incomuns também, pelo menos a maioria delas, ok? Então nós temos aí, ó, nós temos a palavra, nós temos o som Ch, Dievushka, Dievushka. Esse SH não é incomum no português, né? Como em ducha, né? Significa a palavrinha garota. Isso aqui é tranquilo. Dievushka. Dievushka. X.
Esse som aqui sim, né? É como se fosse um primeiro SH mais rápido e um mais forte, mas com a língua lá no céu da boca, né? Muito parecido com isso aqui, né? Sh, sh. Então nós temos aqui shit, shit, que significa escudo. Shit, escudo. E depois nós temos esse som, que é o mais complicado, né? Esse som aqui é como se pronunciasse um U. Aliás, é como se fosse pronunciar um U, mas dizer I ao mesmo tempo, né? Então a língua vai lá para trás, né? Para trás é exagero, né? Na metade, a língua é levantada para o céu da boca, né? Então você vai dizer I. I. Você vai dizer I. Você vai dizer mãe. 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 E você vai dizer aqui giroi, giroi, porque nós temos aqui o hiato, né? Geralmente ele é usado em ditongo. Giroi, que significa herói. E aqui nós temos nós, né? Moi. Então nós temos aqui, pessoal, as letras incomuns, né, do russo, né? Dievushka, shit, moi, giroi. E só para chamar a atenção, notem que esse Dievushka, ele é pronunciado como se fosse Ye, Dievushka, normal, né, que nós já vimos anteriormente. Mas notem que esse E aqui, ele já é pronunciado quase como se fosse um I, né? Porque ele é ato, né? Nós já vimos isso, né? Giroi. Então nós temos Dievushka, shit, moi, giroi. Então nós temos aqui letras com símbolos, né? Letras que são apenas símbolos, elas não são pronunciadas, tá ok, pessoal? Nós temos aqui esse símbolo, né? Que é uma coisa muito rara hoje no russo, né? Existia muito antes, mas foi se extinguindo com o tempo. Ele é usado apenas para indicar que há uma pequena pausa na palavra, ok? Então eu acho que não podemos perder tempo nisso aqui, é uma coisa rara, muito incomum de aparecer, mas quando aparecer é apenas uma pausa que você faz na palavrinha. Esse aqui também é antigo, mas continua. Isso aqui é só para dizer que há uma suavização da letra anterior, né? Por exemplo, aqui nós temos a palavrinha doch, que significa filha, doch, suaviza o som, doch. E aqui, para você entender melhor, né, você veja que a palavrinha é film, film. Então ele suaviza o L, aquele suaviza o tch, doch, film. Não é pronunciado, ok? Não é pronunciado. Doch, film, ok? Suaviza apenas as palavras. Então nós temos Dievushka, shit, moi, giroi, doch, film. Ok, pessoal? Então nós já vimos aí as palavrinhas, é o som principal do alfabeto, né? Agora é só praticar, né, para você, quando visualizar, saber a pronúncia. Agora, é preciso saber que quando as palavras são longas, né, essas pronúncias se alteram muito, tá ok, pessoal? Se alteram muito dentro de um contexto. Quando vem uma junto com a outra, é uma alteração normal de qualquer língua, tá ok? Mas pelo menos a base vocês têm aí, né? A gente tem que praticar agora, tá ok, pessoal? Então a gente se vê na próxima aula. Pacá, pacá!